Fala, molecada, Geração Gamer na parada aí sim, mano. Agora há pouquinho saiu a atualização 1.0 do eFootball 2022. Eu já fiz o download e bora ver o que tem no jogo. Deixa o like, se inscreve, ativa o sininho e me siga no Instagram. E aí, mano, já estamos aqui então no menu inicial e aparentemente realmente vai ter só mais o Dream Team, que é o novo MyClub. Mas antes disso, vamos ver como tá a jogabilidade e o que vai ter talvez de offline aqui no jogo. Antes de jogar, vamos dar uma conferida aqui nos estádios que estão disponíveis. Cara, ainda não tem nome. Será? Cara, será que tá bugado? A atualização veio bugada, ó. No name, no name, pelo menos. Ah, tô ligado, tô ligado. Só vai dar pra jogar no Dream Team por enquanto, antes dos caras atualizarem o Dream Team e ver se ele é muito maneiro. Mas não, por enquanto ainda não tá disponível, tá em manutenção servidor. Aí, maneiro, essa cutscene não tinha. Sempre que você ia ver a escalação dos times, já eram direto os caras treinando, aquecendo antes da partida. Agora tem uma cutscene deles entrando antes dessa aí, ó, que vocês estão vendo agora, que era o que tinha na 0.91. Já essa cutscene já tinha no jogo e, véi, mano, aqui não tá tão melhorado não, sinceramente. Tá muito idêntico ao 0.91, pelo menos essa cena aí dos caras no vestiário. Tá aí o estádio do eFootball, ainda não apareceu aqui no modo offline. Tá em manutenção servidor lá no online, não dá pra jogar o Dream Team. Vamos jogar São Paulo versus Flamengo. É mais uma cutscene diferente essa aí dos caras entrando antes, né, de chegar aí o gramado no túnel de acesso. E aí sim, essa aí eu acredito que é igual a que já tinha no 0.91. Mano, sinceramente, velho, olhando aí os caras, eu não tô vendo uma diferença tão absurda. Parece que os gráficos, mano, eu deixei, pelo menos a configuração tava no máximo e não tinha muita coisa pra melhorar. Mas aqui, cara, não tá quase, tá quase idêntico. Vamos ver se vai ter alguns bugs das versões, da última versão, onde a gente fez vários vídeos mostrando os bugs, onde a bola atravessava a canela, atravessava o pé do cara. Aí essa setinha verde aí no chão, mano, aparece de vez em quando. Ela não tinha mais agora do jogo. A rede também parece que teve um detalhe aprimorado. Eu vou ser sincero com vocês, mano, eu não tô animado. O que eu tô vendo aqui, cara, sinceramente, aí, já atravessou, a bola atravessou a perna ali no replay, vocês viram. O jogador do São Paulo já atravessou a bola, cara. Não é possível que os bugs estão idênticos. Eu não acredito, mano. Eu não acredito. Sinceramente, eu achava que pelo menos essa parada de bola atravessar a perna do jogador tinha acabado. Mas não, velho, não acabou. Vamos ver aí no lance, tentar fazer algum gol pra ver se tem alguma animação diferente. Mas, sinceramente, cara, eu não tô vendo praticamente nada de mudança da 0.91 e a gente jogou, mano. Tem menos de uma semana que a gente jogou ali, fez vários experimentos. Vamos fazer esse gol com o René, que já nem tá mais no Flamengo. Ele chutou completamente torto. Essa reposição de bola é algo bem melhor, né? Vocês estão ligados, eu já comentei disso várias vezes. É algo dinâmico, é um ponto positivo pro eFootball. René bate o lateral pro Arrasta. Vamos tocar no Bruno Henrique, tentar puxar um cruzamento ali pro Lázaro sozinho. Fez o gol, mano. Valeu pelo apoio. A mobilidade tá um pouco melhor, mas também não tá, tá longe de ser igual o PES 2021. A jogabilidade, o movimento, o tempo que responde, que leva pra responder. E se o meu microfone estiver bugando, cara, é que o eFootball buga ele. Eu não sei o motivo, é desde a última versão. Depois eu vou dar uma conferida pra ver se tem mais opção de gráfico, se dá pra melhorar, porque da versão 0.91 não tinha como. Não sei se tá liberado, eu tinha deixado aparentemente pra ficar tudo no talo e eu acho que eu não tô vendo isso. Ou realmente o jogo não ficou pra tanto. Lembrando que eu tô jogando na versão de PC, rapaziada, e, mano, é uma versão que promete vir com os gráficos absurdos, assim como do PS5. E aparentemente até o do PS5 deve estar ruim, mano. René tá com a bola ali, vamos tentar fazer mais um gol antes que acabe o primeiro tempo. O movimento ainda tá lento, cara, muito diferente do PES 2021. Você tenta uma mobilidade, puxar, virar com o jogador, ele leva um certo tempo, dá um delay. E nesse delay o adversário já pega a bola. E se você jogar online, você vai quebrar o seu controle. Mas, cara,
Eita, velho, não é possível. Todo mundo falou que tinha uma polida, que era um negócio absurdo e tinha melhorado pra caramba. Ah, eu não acredito, velho. Eles devem lançar, depois dessa 1.0, deve lançar mais uma outra atualização aí colocando os gráficos e a jogabilidade. Porque, cara, mano, não. Não tá sendo o que eu esperava. Eu dei um hype, eu voltei a ter um hype com esse jogo depois aí das palavras do Renan, trazendo as informações. Várias pessoas que jogaram dizendo que tinha melhorado, que tava isso, tava aquilo. Melhorou, realmente um pouco, mas ainda não tem a versão Full HD aqui, cara. A versão 4K nem se fala. Talvez quando eles vão lançar agora em breve, deve sair ela, aí sim os caras corrigem e os gráficos melhorem, né? Vamos aguardar. E pra quem tá perguntando sobre Master League rumo a Estrelato, não tem expectativa nenhuma ainda, previsão. A Konami não falou nada sobre, não falou nem se vai ter, se não vai ter, depois dessa 1.0. Disseram quando lançou a versão 0.91 lá e, mano, era pra sair em março. A gente tá em abril, tá longe, mano. Vamos ver aí o que vai acontecer no próximo dia. Eu tô gravando no momento exato que saiu a atualização. Baixei aqui rapidinho a internet de 400 megas, mano. Talvez faltou algum arquivo. Eu prefiro esperar sonhar com isso. Mas que isso, mano. Vamos ver, o chute tá melhorado realmente. O chute deu uma dinâmica. Mas eu esperava mais. É, melhorou. Tem que ser sincero, melhorou, cara. Mas a versão 0.91 não tinha como ficar igual ou pior, né, velho? Era ridículo aquele jogo. Agora deu uma melhorada gráfica aqui. Vamos aguardar quando liberarem o 4K, liberarem também o Full HD. Alguma configuração nesse, velho. O gramado é outro fator que melhorou, sim, mano. O gramado a gente tem que elogiar, tá muito melhor que o da versão anterior aí, a versão demo, entre aspas, mas ainda não chega ao nível do PES 2021. O gramado do PES 2021 é um pouco mais real, mas aqui a gente tem que sempre ressaltar que aparentemente eles ainda vão liberar uma qualidade gráfica melhor. Estamos na versão de PC, que na teoria é para ser a melhor de todas, né? Que supera e muito o PS4, quando você tem uma placa de vídeo, tem tudo acima com um potencial muito maior. O jogo vai acabando, eu vou deixar o São Paulo empatar para de repente a gente... Opa, que chutaço! Para de repente a gente forçar uma disputa de pênaltis. Faz lá! Boa, mano! Empataram no último lance. Vamos ver se nos pênaltis, como disseram, melhorou em relação ao PES 2021, que o goleiro simplesmente saltava e atravessava o gol, cara. Ele saltava tão longe que ele passava a dimensão das traves. E agora no eFootball, pelo menos nas imagens que a gente teve antes de jogar agora a versão 1.0, tinham melhorado isso. O goleiro saltava normal, né? Um pouco mais próximo da vida real. E vai, ó, vai pros pênaltis. Aí essa cutscene também já tinha, não mudou muita coisa. Quem vai bater é o Lázaro, tem a face genérica. A polida no gráfico realmente, mano, olhando nessas cutscenes, tá melhor realmente que o eFootball 091. Vamos ver agora o goleiro. Vou tentar bater no canto ali, bem pra desafiar o goleirão. Vamos bater aqui, velho. Bem cantinho, tranquilo. Nossa, enchi a barra no talo, velho. Vai isolar. Lázaro bateu. Nada, velho. Isolou nada. Soltou a pancada ali, o goleiro saltou, aparentemente ele ia ficar no meio, né? Agora eu vou saltar com o Neneca. Vamos lá, melhorou, cara. Isso aí tem que elogiar. Pelo menos nesse quesito, a Konami melhorou e tirou aquela bizarrice do goleiro atravessar o campo, o gol inteiro. Olha lá, vai lá o Thiago Volpi, defendeu. Na moral também, um salto que não avança, não ultrapassa as traves. É realmente muito mais próximo da realidade. Vamos tentar pegar isso com o Neneca. Boa, Neneca! Disputa de pênalti está bem melhor. Vamos ver se vai, de repente, aparecer algum bug, como a gente presenciou nos experimentos que a gente fez ao longo da espera dessa 091. Batemos muito bem com o Pedro. Eu não olhei a escalação, mas aparentemente eles não atualizaram ninguém, cara. E segue aí o Gabigol e o Diego Alves fora do Flamengo. Diego Alves, na vida real, também tá quase fora. Pegamos mais uma com o Neneca. Vamos acabar com essa palhaçada. René já não tá mais no Flamengo. Ele bate e tá com a braçadeira de capitão. Mandei no meio, caraca, mano. São Paulo ainda tem chance. Tá 2x1 pra gente, vamos pegar do Igor Vinícius.
Vai que é tua, neneca. Vai que é tua. No travessão, mano. Perdeu mais uma. Vamos bater essa de cavadinha pra dar uma ligada como tá, né? Se melhorou, se tá ruim. Aí o Bruno Henrique, achei maneiro ele chegando. O gráfico melhorou, né, velho? Vamos lá, BH. Capricha, capricha, capricha. De cavadinha, na moral. Vencemos, somos campeões. Aí já deu um delay na renderização. O rosto do neneca ficou igual uma massa, velho. Como se você tivesse passado uma massa lisa no rosto. Aí depois sim começou a aparecer as feições. A entrevista pós-jogo deu uma mudada. Tem ali agora o logo do Flamengo no fundo, o cara saindo e tal. E o estádio vazio, né? Ao final da partida. Cara, comentem aí, ainda não dá pra saber muita coisa porque os servidores estão em manutenção. A gente, mesmo com a versão 0.91, não consegue entrar no Dream Team. Ah, manutenção do servidor em andamento. Curta um dos dois vídeos que estão aparecendo na tela. Assim que tiver liberado, a gente vai começar um Dream Team. Quem sabe fazer uma série se vocês curtirem. Tamo junto, é nóis!